Se tu és fiel, gosta de orar, continue orando. Se tu tens o dom de profetizar, continue usando. Mas tem muita gente com profecia, está brincando. De dia e de noite, até no meio da rua, tá profetizando. Quer se destacar pra todos, mostrar que tem a vida certa. Gosta de pular, gosta de gritar, mostrar que é profeta. Profetiza bênção ou maldição, não acontece nada. Não é profeta de Deus, não é profecia, isso é profetada. Se não é de Deus, cuidado, não fique profetizando. Por não vigiar, você pode até estar se complicando. Os falsos profetas parem de brincar com Deus verdadeiro. Chega de mentir, de dar tanta chave, Deus não é chaveiro. Quer se destacar pra todos, mostrar que tem a vida certa. Gosta de pular, gosta de gritar, mostrar que é profeta. Profetiza bênção ou maldição, não acontece nada. Não é profeta de Deus, não é profecia, isso é profetada. Uma vez na igreja, um falso profeta profetizando. E uma irmã bem nova chegou-se a ela e foi falando: vou te dar um esposo pra te ajudar nesta caminhada. E a irmã respondeu: pode parar com isso, eu já sou casada. Quer se destacar pra todos, mostrar que tem a vida certa. Gosta de pular, gosta de gritar, mostrar que é profeta. Profetiza bênção ou maldição, não acontece nada. Não é profeta de Deus, não é profecia, isso é profetada. Isto é profetada, isto é profetada.